Essa é a nova arminha de gel, modelo M4A1, com luneta, silenciador removível e modo de tiro automático. Ela consegue unir precisão e força. As bolinhas de gel são carregadas por meio do carregador e colocadas por baixo da arminha. Possui também coronha rebatível, podendo alongar ou diminuir, permitindo utilizar em diferentes tamanhos. A luneta é funcional, ajudando a mirar nos alvos. Os disparos são fortes e precisos, alcançam até 30 metros de distância. Gostou? Para saber mais, o link está nos comentários. Os estoques são limitados, então corre e garanta a sua.